E aí, pessoal, tudo beleza com todo mundo? Aqui quem está falando é o Mr. Zindribs e hoje eu trago para vocês mais um vídeo comentado e mais um Mr. Detonado de Banjo-Tooie. No nosso último vídeo, pegamos as últimas digs, as últimas páginas do Chiato e também os últimos melzes que tem aí no jogo, tá bom? E também fizemos os códigos do Chiato, pegamos todas as vidas e já estamos prontos para enfrentar a bruxa. Só que antes de a gente começar esse vídeo, pessoal, vocês lembram que eu comentei pra vocês que tem uns códigos secretos nesse jogo que não aparecem no jogo? Vocês querem ver esses códigos sendo feitos? Eu pego as minhas revistas ali da Nintendo e eu mostro esses códigos pra vocês. Só que vocês têm que deixar bastante like nesse vídeo e deixar uns comentários aí também. Zindribs, eu quero ver esses códigos super secretos. Daí eu trago pra vocês depois que eu terminar essa série aí em um vídeo bônus, tá bom? O que vocês acham? Então deixa aí pra nós uma mensagem e também bastante likes. Quero bastante likes nesse vídeo e no próximo vídeo também. Daí eu faço algum vídeo bônus depois que eu fazer a final no jogo. Mas agora vamos vir aqui, ó, e vamos abrir a nossa última fase, ó. A fase onde está Gruntilda, a covarde. Vamos lá então, ó. Como sempre, vamos colocar as pontas primeiro. Cadê a outra ponta aqui embaixo? Ah, tá aqui. Vamos colocar as pontas do Janho. Olha, aqui tá fácil. Nossa, olha o vídeo do Banjo, cara. O banjo pendurado ali, velho. Meu Deus. Esses vidinhos aqui do... Dessa versão aqui do... Do Banjo-Kazooie e do Banjo-Tooie, eu vou te falar, hein. Meu Deus. Tomba. Tomba. Aqui. Acá. E conseguimos colocar todos. Vamos ver se tá bugado esse vídeo também. Eu vou até aumentar o meu áudio aqui, ó. Você completou o desafio de número 9 do Digwig. Agora eu vou abrir a porta pra você. Observe o poder do grande Digwig. Você de fato é o escolhido. Você tem digs o suficiente pro meu desafio de número 10, o último desafio. Eu não vou fazer esse desafio ainda não, Digwig. Calma lá, jovem. Vamos lá primeiro, depois eu faço esse desafio. Vamos entrar aqui. Como vocês viram, a nossa última fase fica... Oh, meu Deus do céu, não em Wasteland. Fiz errado, fica em Quagmire. Fica aqui, ó. Quagmire. Vamos lá, então. Vamos passar pra lá. Como que você vai subir lá, Mr. Zimbus? Tem que precisar das botas. E aonde que estão as botas, Mr. Zimbus? As botas estão lá do outro lado, se eu não me engano. Vamos ver se dá pra gente ver daqui, ó. Ah lá, elas apareceram, tá vendo? Ô, seu infeliz. Vem aqui, vem. Senão você vai ficar com graça. Ah, tô sem paciência hoje. Eu acabei de acordar, pessoal. Acabei de acordar e já falei, vamos gravar esse vídeo. Então, por isso vocês estão vendo essa cara minha. Eu abri o olho, liguei o computador e o videogame. Bora gravar o vídeo. Beleza. Último destino, ó. Apertar esse botãozinho pra gente voltar aqui em cima mais fácil, quando a gente quiser, né? Olha o ovo ali embaixo, velho. Meu Deus. Vamos lá, então, entrar em Cauldron Keep. Meu Deus do céu. Saída secreta.
Olha onde que é, pessoal. Era naquele vídeo que a gente vê a Gruntilda tirando as coisas, ó. Olha isso. Meu Deus, chegamos no final. Tem um portalzinho. Ó, e vamos ter que passar pra lá, hein. Então, separa aí, Banjo. Agora vamos pegar aqui, ó, e vamos... Vamos desse jeito pra lá, ó. Toda vez que eu uso esse ataque, esse movimento, né? A câmera do Banjo vai pra trás, mó mentira, cara. Dá pra dar um voo aqui, Kazooie? Dá sim. E... tomba. Ah, caiu a ponte pra nós. Olha isso, tá fechado o portão ainda, hein? Portão tá fechado com eletricidade. Vamos dar a volta por aqui então, ó. Ó, aqui é onde elas guardaram, né, o negócio lá. Aqui tem um minge do Django. E aqui tem o último botão nosso, ó. Ah, agora a gente pode entrar lá dentro. Então, sem mais delongas, Banjo, vamos entrar pra enfrentar Gruntilda? Serasque? Ei, Kazooie. Parece que não tem ninguém aqui não, hein? Ah, tem sim, Banjo. A música mudou. Toda vez que isso acontece, a gente sempre acaba lutando com alguém. Olha o Glungo aí, ó. O Glungo deve defender a Mestre Gruntilda. Você não aprendeu ainda, rapaz? O Glungo é esperto, aprendeu muito. E conseguiu uma nova poção também. Ah, é uma poção inútil que nem as outras? Sim. É, quer dizer, não. Agora eu vou vencer dessa vez ou a Mestre vai me alimentar para os monstros? Ah, agora ele vai dividir? A gente bate também, ó. Ah, isso daqui segue, né? Ó, isso aqui ele vai seguir a gente certinho, pessoal. Vai esperar ele separar aí. Tomba. Ó, isso aqui vai seguir certinho. Olha, me acertou ainda, filha da mãe. Agora eu estou com a vida que recupera. Ah, leleque. Ai, ai. Agora a gente tá de buenas. Opa. Ó, ele é sempre o mais clarinho aqui, né? Calma aí, Glungo. Calma, jovem. O Glungo percebeu uma coisa depois de ter lutado com o urso e com o pássaro. E o que que é, Glungo? Ah, eu fiquei bem mais, menos bonito. Agora a senhora Glungo não vai me querer. Não vai me querer mais, não. Ah, eu já tive o suficiente, já. Ó, ficou bravo. O futuro é próspero. O futuro não é próspero junto com a Gruntilda. Não tem chance de promoção. Não vou ter dia de folga. Não vou ter pagamento. Eu vou arranjar um trabalho aí de mesa, bem mais fácil, e fazer alguns jogos estúpidos. Beleza, então o Glungo tá derrotado. Vocês perceberam que tava mó estranho a porta aqui, o símbolo de interrogação, cara? Será que é outro bug nesse jogo? Meu Deus do céu, esse jogo tá demais, hein? Mas vamos lá entrar então, agora a gente vai enfrentar a Gruntilda. Muito obrigado, pessoal, muito obrigado. Eu sou a Gruntilda, a sua anfitriã. E vamos ter um joguinho de perguntas e respostas, a Torre da Tragédia. Meu Deus do céu, deixa eu falar as regras para vocês todos. Existem 3 rounds de conhecimentos gerais, de perguntas. E a pessoa que tiver menos pontuação vai ser eliminada. Perguntas corretas valem 2 pontos. Com 1 ponto, que você vai vencer se você responder pela segunda vez, né? Seguido de uma resposta errada. Beleza. E se você errar, vai perder 2 pontos. Aperta o botão X para apertar o botão e o botão A para responder. Vamos ver as vítimas, digo, os convidados hoje. Apresentando, do lado esquerdo,
a minha irmã, bonitinha e magrinha, Minguela. E do lado direito, nós temos a minha incrível irmã, gordinha, Blobelda. Ah, já no centro, é só um perdedor chamado Banjo. Vamos começar então com o round 1. Ó, já chegou já. Meu Deus do céu. Olha lá, qual que é o código? É Power. Opa, o botão A, cacetada. Mano, os botões tudo torto aqui, velho. Vamos lá. O nome do pirata, Black Eye. Nossa, aqui vai ser difícil, hein? Quais são os nomes que aparecem? Dos gelinhos, né? É George e Mildred. Eu não vou ficar traduzindo que não dá tempo não, pessoal. Qual que é o deus Targitza? É o deus do tiroteio. Isso. Qual que é o nome do atleta lá no Cloud Kluka? É o Mr. Fit. Meu Deus, quase não apertei o botão, hein? Que mais? Quem é achado dentro do pote de ouro? É um jogo de tiroteio, né? É isso mesmo. Nossa, tô bom, hein? O que o Elder anuncia? Que ele tem miopia. Isso mesmo, ele é o maçarico míope. Agora vamos dar uma olhadinha nessa foto. Vamos dar uma olhada nessa foto. 2, 4, 6, 8. 1. Sei lá o que era a pergunta. Eu apertei o X. Quantos barris tem? Ah, um desenho de caveira. Nossa, nem vi que tinha caveira ali, velho. Ah, o filho da mãe acertou. É, eu podia colocar do 2, né? Ah lá, vamos ver essa cena do jogo. Vixe, Maria, aqui é complicado. Ah lá, já apertaram primeiro já. Circular Square. Sei lá o que que era. Quantas miniaturas tem o Alien? Ah, do que é a miniatura? Puta, eu acho que é do Dindio, né? É do Dindio. Ele tá segurando um bonequinho nas mãos, o alienígena. O que tem de errado com os alienígenas no Rogers Lagoon? Ficaram sem combustível. Vamos ver essa cena. Aqui é do queijo lá, né? Eu vou apertar o botão só pra ver. Trash Can. Cheese Wedge. É lá no queijinho nosso. Qual que é o objeto? Ah, daí eu não sei. A Hammer? Ah, é que ele tá batendo o martelinho, né? Qual desses é um chefão? Lord Wu Fak Fak. Nossa, não deu tempo, cara. Quer dizer, deu tempo. Eu apertei errado. É um dig. O que, que tem lá embaixo do negócio de óleo, né? É uma dig. Qual que é a cor do ovo, dos ovos normais? Azul. Isso mesmo. Ó, vencemos a primeira, rapaz. Tec-terec. Vamos ver. A minha irmã Blobelda perdeu a primeira, né? Ih, mas ela é tão burra. Ganhou a pontuação menor que o QI dela. E a Blobelda já perdeu. Nossa, é rápido o jogo aqui, hein? Meu Deus, vamos pro jogo 2. Nossa, é rapidão o jogo, cara. Ó, aqui eu posso apertar o botão Z pra deixar a fala mais lerda, ó. Meu Deus do céu. Sei lá o que tem aqui, velho. Ah, de olhos. Qual que é o problema lá no Trash Can? Vixe, não sei se é gufo ou é dufa. É gufo. Acertei, é gufo mesmo. Quem são os arqui-inimigos dos Didios? São os Minjos. O que mais tem ali? Qual que é a cor dos shorts do Banjo? Ó, atrás ali, ó, é amarelo. O que mais nós temos? Ah lá, aqui eu vou apertar o botão Z pra ficar devagarzinho, ó. Tomba, tomba. Meu Deus, 2, 4, 6, 8. Ah, o filho da mãe apertou primeiro, cara. Acertou. Quantos degraus tem no negócio ali, os degraus. Ó, aqui de novo, botão Z. Mano, ela não pode vencer eu, hein, o Banjo. Tamo feio o negócio aí. Vixe Maria.
estrela a planeta. Talvez ela perguntasse qual que nós não temos ali no planeta. A Left é o Star. Star City. Lembrei do Diddy Kong Racing. Star City. Mano, essa fotinha aí tá me derrubando, hein? Ah, mano, eu vou saber isso daqui, velho. 2, 4, 6 espinhas, sei lá. 7 espinhas. Acertei. Vamos lá. Vixe, Maria, qual que é a cor do cabo? Xé, não faço ideia, cara. Lá na sala de chefão, eu acho que é azul, não lembro. Qual que é o... É o Sunlight Enlarge. Sunlight lá na fase do Mambo, do Jolly Roger, né? Ixi, Maria. Nossa senhora, mano, você tá muito, muito bom, hein? Qual dessas áreas não existe? Não existe River Passage. Aqui, ó. Hatch and Clank. Ó, agora dá pra gente dar uma segurada aí, hein, Banjo? Serasque? Sei lá o que vai perguntar, né? Quem mora nessa tenda? Opa! É o Saberman! Aê! Acho que nós vencemos, hein? Ah, qual que é a pressão no exterior? Sei lá do que. E vencemos! Ok, rapaz! Esse é o fim do segundo round e parece que a minha irmã Minguela também foi derrotada por aquele imprestável do urso. Hora de dizer adeus, Minguela. Vai matar a irmã também, velho? Agora escutem muito bem, seus idiotas. Eu estou mudando as regras desse último round. Para deixar um pouquinho mais difícil também, né? Eu não vou mostrar as perguntas, ao menos que você aperte o botão para ver elas. Você pode apertar o botão Z para passar a pergunta, né? A gente pode partir para a próxima. Beleza, eu vou colocar um número de perguntas que você tem que responder certo. Vamos lá jogar. Meu Deus, o Banjo vai perder ou a Gruntilda vai ser esmagada? Olha lá. Putz, aqui eu não sei, cara. Deixa eu ver. A Giant Hand, a Burning Tart. Não lembro. Ah, seu covarde. Qual que é o personagem? Ai, meu Deus. Tá muito rápido o negócio aqui, hein? Tutti. Ah, é a Tutti que aparece lá no leite, né? Que a Tutti está perdida. Vamos ver. Qual que é o... Aqui, ó. É o Summon, que é o primeira magia do Mambo, né? Qual que é o nome do mundo de número 1? O Mayan Temple. O Templo Maia. O que mais? Qual que é o nome do Saucer of Peril? Cadê? Saucer of Peril. Nossa, Saucer of Tragedy. Facinho pra enganar nós, hein? O que que o Didio... Diz quando você resgate ela. Quando você resgate. Ah, Didio! Ele fala Dindio quando você resgata ele. Qual que é o animal que tem um problema com algumas pragas? É uma vaca. Lá no primeiro mundo, né? Olha lá. Qual que é a cor das penas que atira no templo? É vermelha, né? Não? É vermelha. O que tem na Glut Mine que pertence ao Witch World? Sei lá, rapaz. Ah, é o Saucer of Peril, né? Ai, meu Deus do céu. Qual que é o nome da última aventura do Banjo-Kazooie? Olha lá, Nuts and Bolts. Opa, eu não lembro. Ai, meu Deus, é o Nuts and Bolts. Que burro. Qual que é o nome do Frozen Explorer? É o Saberman. É o Saberman, né? Lá da fase de gelo, o explorador. O que o Mr. Pet anuncia? Ah, como que aparece o nome dele? Ixi, Maria, eu não lembro.
Não lembro como que é o nome dele, não. Qual que é a combinação? Ah, a combinação é 189, né? É 1984, quer dizer. 189. 1984. Qual que é o item que não é encontrado lá em Hellfire Peaks no Ice Cube, né? Na mulherzinha lá. Que não é encontrado? Eu não lembro. Ou que é encontrado? Eu li errado. Qual que é os diferentes tamanhos do Snowball, né? Da bola de neve. São 4, né? Errei, são 5, cara. Não lembrava que era 5, não. Olha lá, do que a Pterodactyl acusa o Bunny? De roubar os seus ovos. Ah, acertei! Esse é o final, esse é o último round, né? Como vocês podem ver, né? Ele perdeu com um placar muito baixo. O que tem de errado com o placar? O que tem de errado com o sistema de placares? Deve ter quebrado. Você não pode ter conseguido tantos pontos assim. Não, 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 não. Eu declaro a sua vitória como inválida. Por causa do equipamento. Meu Deus do céu. Então o que vai acontecer agora? Eu não sei. Eu não tenho ideia. Você tem alguma ideia? Ah, você poderia escapar covardemente, como você fez no Banjo-Kazooie, antes da gente chutar sua bunda. O que você acha? É, boa ideia. Muito obrigado, pássaro. Felizmente, eu coloquei um negócio aqui, né? Pra mim ejetar e fugir. Eu vou estar esperando por vocês dois lá no topo, como da última vez. Mas dessa vez, vocês é que vão cair. Está certo então, Kazooie. Vamos lá ver aonde aquela porta vai nos levar? Você sabe que já é o fim do jogo, né, Banjo? Ah, eu duvido. A gente nem viu os créditos ainda. Ah, é verdade. Tá bom então, vamos lá. Ó, aqui tem os créditozinhos, né? Dá pra gente ver ou dá pra gente cortar. Eu corto ou eu deixo pra vocês aí, pessoal? Não sei agora. É que nesse daqui tem como cortar, né? Lá no Banjo-Kazooie não tinha como, não. Rapaz, eu acho que eu vou cortar, hein? É só os créditos, né? Corta aí, Banjo. Eu vou fazer uma concessão pra você. Tomba. Muito bem. Não fiquem aí parados, pessoal. Essa é a última chance de vocês salvar o meu irmão e o Jingaling. Revertendo os botão aí, ó. Mas não tem instrução nenhuma. Não tem problema, Banjo. É só sair apertando um monte de botão e ver o que acontece. Meu Deus. Não! Eu... Aí, ó, viu? Acho que vai funcionar. Seu idiota! Qualquer coisa acontecer agora... será sua culpa. Eu me pergunto o que será que vai acertar lá embaixo, hein? Olha só, está funcionando! Ah, acredito que você me deve uma desculpa, hein, seu idiota? Ah, sem chances, não vou desculpar ninguém, não. Muito obrigado, pessoal. A vida não é muito divertida como zumbi, não. Nossa, tá muito rápido o vídeo, mano. Que ódio. O Boros é o próximo, então, Kazooie. Ele tem estado morto faz um bom tempo. Eu acho que é melhor trazer ele de volta. Não até o soldado pedir desculpas. Vai lá, soldado. Desculpa, Kazooie.
Muito obrigado. Ah, não! Olha só a hora! Eu estou muito atrasado para a janta. A senhora Boggles vai me matar. Acabou de morrer, vai morrer de novo. Eu não quero saber se está queimado. Você vai comer tudinho, hein? E ó, tá brava! Mas não é minha culpa. A Gruntilda tinha matado eu. Eu só voltei à vida agora há pouco. Sim, sim. Tenho certeza que você estava mortinho, querido. Você viu que apareceu o botão de skip lá em cima? Que bugado, velho. Meu Deus, quem são vocês dois? Eu sou o Rei Dingali. E esse aqui é o meu amiguinho Glungo. O urso e o pássaro me libertaram das garras da Gruntilda. Eles me salvaram também da eternidade como um zumbi. E então, a gente vai vir aqui para celebrar. Nós viemos para festejar. Ah, parece muito bom, hein? Ah, querido, eu vou fazer alguns bolinhos então. Mas onde está o Banjo? Ele que é o herói. A mestre escapou, então o corajoso urso está indo atrás dela. Ele vai se juntar a nós depois. Vamos começar as festas? Esse aqui deve ser o final, não, tem, não é não, Banjo? Nós já vimos o crédito. Banjo não, Kazooie, né? Nós já vimos os créditos. Mas e a Gruntilda? Eu acho que a gente vai ter que dar uma olhadinha lá no topo da torre, hein? Mas não tem caminho lá pra cima. Ah, boa tentativa, Banjo. Eu vi que tem uma abertura lá da arma. Então a gente pode sair por lá. Estava esperando que você não dissesse isso, Kazooie. Mas nós temos. Beleza. E como que ficou a vida aqui? Deixa eu só ver, ó, a máquina. Ah, agora tá sem energia, ó. Beleza, ela ia tomar um banho aqui, aqui embaixo, né? Beleza. Olha só quem nós temos aqui, rapaz. E aí, jovem? Ah, olá, senhor Banjo. Sou eu, Diggy Pot. Se lembra de mim? Não, na verdade eu não lembro, não. Eu ajudei vocês lá no finalzinho do Banjo-Kazooie. Ah, é verdade. Você é aquele pote fedorento. Ah, para de ser cruel comigo. Mas ei, por que vocês não pulam aqui dentro? Eu tenho um bônus especial para vocês. Ah, nós devemos pular? Mas eu acabei de limpar as minhas penas. Mas vamos pular sim, vamos ver o que tem aqui. Olha lá, recupera todas as nossas penas e também os nossos ovitos. Beleza. Agora vamos sair aqui fora, Banjo. Porque aqui fora, pessoal, nós temos a última porta desse jogo. Olha só que beleza, Creuza. Que Creuza beleza. Ó, não pode encostar. O nosso portal pra gente descer lá embaixo. E a gente vai terminar depois no nosso próximo vídeo. A gente vai ter que abrir esse negócio aqui, né? É o 10º desafio do DigiWig. Beleza, pessoal? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, não se esqueçam de deixar um like e alguns comentários aí embaixo, se vocês quiserem ver os códigos especiais desse jogo, e também eu quero que vocês fiquem bem. Falows! Away!